Olá, eu sou a Juliana. Como meu colega Cláudio já disse, vamos sair sobre a rua e perguntar sobre o sexo. Bom dia. Boa noite. Como é que te chama? Eu chamo João Domingo. Me fala um bocado sobre o sexo. Falando um bocado sobre o sexo. O sexo tem muita importância porque o nosso governo quer saber a primeira coisa do número de quantos são os angolanos. Também saber quando, como é que nós vivemos. O que esperar nesse sexo? Eu espero que o censo esteja muito bom para que então todas as pessoas ou o governo venham melhorar daquilo que ainda não temos. Por exemplo, no caso de luz, se o governo tiver boa totalidade de quando somos, então mesmo nós aqui no morro vamos ter também luz. E no caso de água também vamos ter. Bom dia, pai. Bom dia, seu filho. Como é que se chama? Eu chamo-me Jonico Catumbela, filho. Me fala só um pouco do censo. Falando um bocado do censo, o nosso governo quer saber quando somos, onde vivemos e quantos animais que nós temos e quantos filhos que nós temos. O que espera desse censo? O que eu espero sobre o censo e eu espero que para o nosso governo melhore as nossas condições. E a primeira coisa, a energia, e a segunda coisa é a água, que nós não temos. Olá, como é que te chama? Chamo-me Berchior Alexandre Arcesio. Sabe falar sobre o censo? Já. Ainda fala um bocado sobre o censo. A coisa que eu sei é que o censo serve para o governo ter uma estatística de quantos somos, como vivemos e em que área de urbanização estamos, para haver mais planificação e distribuição de bens ou alimentos para o povo. O que esperas desse censo? Eu espero que o censo seja bem realizado, organizado e que tenha, tenha como objetivo a planificação do Estado e sempre seja da forma que foi planeado. Na tua casa já fizeram recenseamento? Suponhamos que já fizeram, porque até hoje falei com a minha mãe e ela disse que já porque os homens recenseadores já passaram. E nesse momento estou a passar as férias aqui em Benguela, que estão a ser muito fixas, então. Aqui onde estou a passar as férias, os agentes recenseadores ainda não passaram, então por isso ainda não passaram na minha casa daqui, mas em Luanda já passaram. Chamo-me Márcio Belchior, Benfica. Onde é que mora? Moro em Luanda, no bairro Benfica. Falar um pouco do censo. Falando do censo, o governo precisa de saber quantos somos, onde vivemos e como vivemos. Praticamente, esse censo veio para a melhorança do povo angolano. Eu gostaria que o censo, o governo pensava bem pela parte da água, da luz e outras coisas.
Foi a minha professora. Obrigada.